No começo deste ano, o pastor Antônio Costa, presidente da FUNAI, afirmou que é preciso ensinar os índios a pescar, afirmando que a FUNAI existencialista é inviável. Com um presidente que tem essa visão sobre os índios, como ficam assegurados os direitos indígenas? Com relação à fala do atual presidente da FUNAI, ela, na verdade, vem reforçar essa ideia da política indigenista, ou a falta dela, que a gente vê principalmente na conjuntura atual. Um problema que se tem, e aí vou sempre reportar uma questão histórica, as populações indígenas, elas sempre são consideradas selvagens, pagãs, indignas da bondade ou das palavras de Deus, de Cristo e assim por diante. E desde o início que os índios, eles são renegados da sua prática cultural e principalmente das suas crenças, né? E aí uma coisa que a gente sempre relaciona em crenças religiosas, mas a gente pode falar em crenças míticas dos próprios povos indígenas. E aí aquela tentativa sempre das... Primeiro foram os jesuítas, depois os capuchinhos, os franciscanos. Principalmente no início da colonização, a gente tem uma forte presença católica, né, nas comunidades indígenas, aldeias indígenas. E de lá para cá a gente vê uma introdução de várias religiões dentro das comunidades indígenas, e essas comunidades, aliás, essas religiões, quando ingressam nas comunidades indígenas, elas têm ferido fortemente as práticas culturais desses povos, influenciando de tal modo que essas comunidades, esses povos, eles começam a questionar se aquelas práticas culturais deles, como por exemplo, que a gente tem aqui pelos potiguares o toré, se aquilo pode ser praticado ou não por conta da religião. Então, essa interferência religiosa, ela vem causando um efeito muito impactante na própria cultura desses povos. E quando o presidente do FUNAI, ele diz que os índios precisam aprender a pescar, é exatamente dizer, em outras palavras, que eles têm que trabalhar para poder ter o seu sustento. Que um órgão como a FUNAI não tem que estar dando assistência de saúde, de educação, política, econômica para esses povos. Só que quando ele faz essa afirmação, esquece que esses povos, eles vivem da natureza, eles vivem da retirada do que o ambiente onde eles vivem pode trazer para eles. Ele não leva em consideração que esses povos, eles estão há anos renegados de qualquer política do Estado. Esses povos não têm educação. Se a gente, nas áreas urbanas, a gente não tem um devido sistema, uma estrutura satisfatória de educação e saúde, o que dirá esses povos? E aí, quando o presidente diz isso, é exatamente confirmar que eles não, que o Estado não vai dar assistência nenhuma a esses povos. E é extremamente preocupante, porque com cada vez mais, e aí se a gente for entrar também no discurso da demarcação de terras, então o que será deles? Quem vai lutar por eles a não ser eles mesmos? E se eles vão lutar pelos direitos deles, é o que a gente vê, são exatamente as manifestações, as reações das manifestações, em que a polícia sai batendo, sai lançando bombas de gás. Então ninguém escuta, e a mídia, ela vem exatamente para colaborar com essa imagem de que eles são vagabundos, de que eles são desocupados, de que estão só fazendo baderna. E cada vez mais a imagem dos povos indígenas, ela está sendo associada a essa marginalização em relação ao direito deles.